É isso aí, galera. Ó. Olha de onde tá vindo o barulho. Esse aqui é o rolamento aqui. Bom dia. Esse aqui é o rolamento. Tá, esse é o rolamento aqui, galera. É o rolamento que vai aqui na embreagem, ó. Quebrou, pelo visto. Ó. Deixa eu desmontar agora, vamos ter certeza se é só esse rolamento que tá quebrado ou se tem mais uma coisa quebrada. Ó. Aqui tá firme, mas aqui não. Aqui tá muito bambo, ó. Aí tá fazendo um barulho bem feio no motor. Muitas vezes um barulho bem feio no motor pode ser só um rolamento quebrado, galera. Ou questão quando é a parte de baixo também aqui, pode ser essa questão aqui da biela. Mas aqui é só o rolamento por enquanto. Vamos abrir, vamos conferir daqui a pouco, galera. Segue para mais passo a passo aí. Edinho Moto, galera. Aproveita, se inscreve no nosso canal. Deixa um joinha, compartilha nossos vídeos e vamos que vamos, galera.